Olá, sou Regis Davi, Regis Retrôs, Curitiba, Paraná, Brasil. Faço demonstração de um toca-discos da marca Gradiente, modelo DD200Q. Esse toca-discos estava bem esmirilhado. Quase nada funcionava, braço torto, o elevador do armlifter quebrado. O motor estava barulhento, a frente de alumínio não existia mais. E eu restaurei. Fiz uma frente em buia. Coloquei aqui uma logomarca da Gradiente original. Restaurei o elevador do armlift. Desentortei o braço. Fiz funcionar todas as funções automáticas e tirei também o excesso de barulho do motor. Agora está 100% funcionando. Operação de um DD200Q é muito simples. Você tem aqui um toca-discos full auto, inteiramente automático. Você vem aqui na tecla Start, puxa o Start que ele já dá o início automático. E ao término lá da reprodução da última faixa, sempre há o retorno automático do braço com o desligamento do toca-discos por completo. O start automático em 30 polegadas é o bolachão. O start com 25 é o intermediário, aquele disco entre o bolachão e o compacto. E o start com 17 polegadas nessa chave seletora. O toca-discos reconhece que a agulha tem que descer quase lá no final, como se aqui houvesse um compact disc. As repetições são muito simples. Você girando em uma repetição, ele já dá o funcionamento do toca-discos automático. Ele reconhece que tem que repetir o mesmo lado do LP uma vez só. As repetições ficam até 6 ou no R, que é eternamente repetindo, até você ir ali e zerar a função repeat. E aqui nós temos o reject, que é a interrupção automática do toca-discos. É um toca-discos top de linha brasileiro, uma torre muito bem construída. Presilha-se aqui o braço, colocando o tone ohm para trás, você suaviza a pressão da agulha sobre o disco. Colocando o tone ohm para frente, você carrega a pressão da agulha sobre o disco. Toda essa irregulagem faz com que a agulha não derrape na superfície do disco. Aqui temos o anti-skate. Quanto mais você gradua, mais você está chamando o braço para fora. Para que isso? É simples. Escorregou para dentro, avançando, você vem aqui e dá mais força tangencial. Ou se ele enroscou, você diminui a força tangencial. A recíproca é verdadeira. Não tem segredo. Belo toca-discos, DD200Q da Gradiente, agora com a frente em buia. Consertado, restauradinho.